respeito, Sr. Holmes, o senhor conhece John muito bem. Mas e quanto a um estranho? O que pode dizer sobre mim? Você não acha que seja... Eu não creio que seja. Não, jantar. Em outra ocasião. Eu insisto. Você insiste? Já conversamos sobre isso. A moça insiste. É, preceptor. É, acertou. Isso, acertou. Podemos? Garçom? Seu aluno. Tenho 8 anos. O Charlie tem 7, na verdade. Ah, é. Meio alto pra idade e sujou de tinta hoje. Tem tinta no meu rosto? Não tem nada errado com seu rosto. Há 2 gotas na sua orelha, na verdade. Essa tinta azul é quase impossível de sair. Um ato muito impetuoso do menino, mas você é experiente e não reagiu de forma brusca. E por isso a senhora para quem trabalha lhe emprestou essa gargantilha, pérolas orientais brilhantes, um rubi cristalino, dificilmente joia de uma professora. Entretanto, a joia que não está usando nos conta bem mais. Holmes, você foi noiva? O anel se foi, mas a pele mais clara onde ele estava sugere que passou algum tempo no exterior usando com orgulho e só deve ficar sabendo de seu verdadeiro e também modesto valor. Então, rompeu o noivado e voltou para a Inglaterra atrás de um melhor dos candidatos. Um médico talvez. Está correto em tudo, Sr. Holmes, exceto em uma coisa. Eu não o deixei. Ele morreu. Pois é, meu.